Fala galera, chegando aqui um RTF Responde para vocês. Antes de mais nada, clica aí em gostei e se inscreve no canal para ficar por dentro de tudo que rola no canal RTF. Estava um pouquinho parado, mas vamos voltar com toda a corda. Aqui a pergunta do misterioso gamer: é possível ser lutador do UFC e do WWE simultaneamente? Lembrando que o WWE não é um evento de luta, e sim um evento de teatro, onde eles fazem uma luta simulada, uma combinação, tudo bonitinho, jorra sangue, coisa e tal. Então, cara, o evento de luta, o UFC, não permite que você tenha outros contratos com outros eventos, normalmente. Mas se tratando do WWE, que é um evento que tem muitos seguidores nos Estados Unidos, e como não é um evento de luta que confronte com o UFC, eu acredito que ele permita que você vá lá e brinque uma vez esporadicamente, mas não que você vá entrar pro grupo dos artistas que participam do WWE. Lembrando, artistas do WWE e lutadores do UFC, embora alguns também sejam artistas do UFC. Mas voltando ao seguinte, o ator The Rock, ele faz WWE. Porque lá não é luta, não é combate, não é uma modalidade de competição. Aquilo lá é uma encenação. E muita gente gosta e, por sinal, é muito, muito forte e, pelo visto, você gosta também. Exemplo de alguns lutadores que também foram pro WWE, a Ronda Rousey, ela saiu do UFC e agora ela virou... Ela participou de alguns filmes também e agora ela é atriz lá no WWE, onde ela simula combates, até combates com homens, se não me engano. É, tem, né? Acho que tem até essas pilhas assim, né? É, mas tem o juiz bate no cara, o cara bate no juiz, é umas loucuragens. O Marco Moraes perguntou se eu acho que a capoeira é um esporte eficiente quando está no combate. Então, pra mim, não. Pra mim, mas olha só, pra mim, para eu lutar, eu prefiro boxe, muay thai, luta livre, jiu-jitsu, wrestling, prefiro essas modalidades. Mas não quer dizer que isso impossibilite você de se identificar mais com a capoeira e ser um puta do lutador. Então, eu volto a dizer que não existe a arte marcial melhor que a outra. E sim, existe o atleta melhor do que o outro, o atleta mais bem treinado, o atleta mais bem adaptado. Então, o boxeador pode ganhar do cara do jiu-jitsu, o cara do jiu-jitsu pode ganhar do cara do muay thai, o cara do muay thai pode ganhar do cara do boxe, enfim, e assim... Pedra, papel, tesoura. Um pode fechar com o outro, mas não é regra, tá? Vai muito do atleta que se adaptou e se preparou melhor para lutar com o cara do jiu-jitsu, não deixando que ele leve a luta pro chão e mantenha em pé e consiga fazer o seu trabalho de strike. E mesma coisa se tratando do cara do jiu-jitsu, que consegue derrubar e manter a luta no chão e finalizar seu adversário. Vamos para a próxima. Aqui é uma pergunta do Rock Balboa. Guilherme Trindade, dá para ganhar dinheiro lutando Muay Thai? Cara, dá pra ganhar sim. Agora, quanto eu não sei. Mas que dá pra ganhar dinheirinho, dá. Não sei se é 300 reais ou 300 mil reais. Mas provavelmente que seja mais pra 300 reais. No Brasil, ao menos no Brasil, as bolsas são extremamente baixas. Né? Em torno aí, olha, eu tenho certeza que você não vai conseguir nada acima de... Não tô dizendo você. Eu tô dizendo assim, a princípio você não vai conseguir nada que deslumbre mais do que 500 a mil reais. E olha, 500 reais até mil reais. E isso mil reais se tratando já de uma bolsa muito boa. Eventos fora tem uma bolsa um pouco melhor, mas ainda é relativo a quanto público você vai levar para o evento. Diminui bastante o leque de contratados, não é? Você vai simplesmente ser um lutador de Muay Thai e vai lá. Grandes salários são para poucos. E algumas remunerações normalmente são os GPs. Você vai lá, luta. Se você for para a final, o vencedor final vai ganhar lá um prêmio de 50 mil dólares, por exemplo, né? Mas você vai ficar rico milionário lutando Muay Thai, eu acho bem difícil. Ou lutando K1, por assim dizer, seria o kickboxing ali, bastante difícil. Eu acho que é bem difícil você ver um lutador de Muay Thai rico. Então, mas que dá para ganhar dinheiro, dá. Não sei se dá para viver, mas talvez sobreviver. Aqui é a pergunta do Pablo Gabriel. Guilherme, como que o judô pode me ajudar na prática de outras modalidades? Em pé, lutas como Muay Thai ou boxe. Cara, o judô, ele dá um jogo de base, ele dá uma firmeza na base, a galera tem a base firme, uma distribuição de peso, e também eles são especialistas em usar o peso adversário contra ele. Então, cara, seja em manobras de boxe, onde você trabalha com as mãos para guiar e esgrimar o seu adversário, né, usando o próprio peso do adversário. Então, é bem legal. Sim, o judô pode te ajudar, sim, também no trabalho de lutas em pé, seja no Muay Thai ou no boxe. Tanto para você manter e coordenar o seu peso, quanto para você usar a força e peso do seu adversário contra ele. Mas se tratando da luta mais próxima, meio que no contato
corpo a corpo, ali onde dá empurradinha, clincher, empurra, esgrima. Tá? Quando a luta se trata em golpes desferidos e longa distância, e com socos de mão e chutes, já não colabora tanto. Mas o interessante é que quanto mais modalidades você conhecer e praticar, mais consciência corporal você vai ter, mais você vai conhecer o seu corpo, seu peso, seu balanço e a forma que você tem que se condicionar para lutar em diferentes situações. É isso aí, galera. Espero que vocês gostem e continuem mandando suas perguntas, seja lá nas redes sociais, no Instagram, Facebook, e enfim, aonde você conseguir mandar um sinal de fumaça, desde que a gente consiga ler e interpretar, vamos tentar responder. Evite as perguntas idiotas. Por hoje é só e até a próxima.